Olá, amiguinhos! Bem-vindos ao Brincar de Escolinha! Hoje vamos aprender palavras fáceis da natureza. Palavras fáceis, natureza. Sol. Sol, O sol é uma estrela que ilumina e aquece o nosso dia. sol. Bonito. Árvore. Árvore, A árvore tem tronco, galhos e folhas. Ela dá sombra e ajuda a natureza. árvore. Flor. Flor, A flor pode ter muitas cores. Ela ajuda a natureza e deixa mais bonita. flor. Chuva. Chuva, A chuva são pequenas gotinhas de água que formam a nuvem lá no céu. gota. Chuva, Arco-íris. arco-íris. O arco-íris aparece quando a luz do sol encontra gotinhas de água no céu. É muito bonito. Arco-íris. Lua. Lua, A lua aparece muitas vezes à noite. Ela deixa o céu mais bonito e brilhante. é bem bonita. Agora é a sua vez. Repita os nomes da natureza comigo. Fale bem bonito do seu jeitinho. Vamos lá. Sol, Sol, árvore, árvore, flor, flor, chuva, chuva, arco-íris, arco-íris, lua. lua. Parabéns, você aprendeu palavras da natureza. É. Você falou muito bem. Vamos lembrar mais uma vez. Sol, árvore, flor, chuva, arco-íris e lua. Que lindo! Hoje aprendemos palavras da natureza. Se você gostou do vídeo, peça para um adulto se inscrever no canal do Brincar de Escolinha. E também deixe o seu like. Assim a gente continua aprendendo e brincando juntos. Veja também outros vídeos no nosso canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Inscreva-se no canal.